Oi meninas! Oi meninas, Tudo bom? Hoje a gente vai fazer Slime! Gente, hoje a gente vai fazer slime pela primeira vez, então a gente não sabe se vai dar muito certo. Se você já gostou desse vídeo, já deixa o seu Like! se inscreva no canal aqui embaixo, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E É isso aí! E Bora bora pro pro vídeo! vídeo. E hoje a gente vai usar cola branca, ativador, que no caso é água boricada e bicarbonato de sódio, maisena. Tinta e glitter. Gente, e esses potes a gente vai utilizar para fazer nosso slime. E aqui as colheres. E nós vamos começar. Começar primeiro Cola. pela cola. Vai, coloca. Coloca mais um pouquinho. Tá bom. Amou tudo aqui. Agora a gente vai colocar uma colher de maisena. E tem gente vendo aqui. Eu vou colocar... Gente, eu já coloquei a maisena aqui no meu pote, agora é Misael. Coloca uma colher. Tá bom. Agora pode mexer, Misael. Trio. Pronto, Misael, terminou? Não. Gente, por enquanto que Misael tá mexendo, eu vou escolher minha cor. Eu vou escolher vermelha. Pronto, Misael? Agora Misael vai escolher a cor dele. Eu vou escolher o verde. Verde. A gente vai colocar, gente. Colocar pouco. Colocar já, né? É, coloca. Tá bom. Peraí. Vixe, também coloquei muito na minha. Cadê? Eu sujei. Mas não tem problema não. Olha a mistura. Ó, gente, a cor tá bonita, ó. Se dá pra Olha, vocês gente, a verem. cor tá bonita também, ó. Olha, não sei se dá pra vocês verem também. A gente vai ficar rosa, porque vermelha dá rosa. É. Mas nós não sabemos se vai ficar rosa mesmo. A minha, né? Que a tua é verde. É. Então qual certeza que vai ficar? A gente, a minha ficou rosa. Um rosa bem clarinho, um rosa bebê. O de Misael, mostra, Misael, o teu. Olha. Ficou um verde clarinho também. Ah, combinou com a blusa. Combinou com a blusa do... Agora a gente vai colocar o glitter. Eu vou escolher o glitter vermelho. E eu vou escolher o glitter azul. Acho que tá bom de glitter. Ainda bem, já caiu na slime. Já caiu? Já. Ó, gente, eu coloquei esse tanto aqui. Deixa eu só correr aqui. Corretinho. Nossa, tá lindo. Tá, me dá mistura. Gente, agora eu acho que eu vou colocar um pouquinho, que eu acho que Ficou muito pouco? ficou muito pouco. Deixa eu ver aqui. Eu vou misturar aqui. Pronto, foi. Gente, agora eu vou já ativar a minha. O Misael ainda tá mexendo dele. Vou colocar só algumas gotinhas. Acho que tá bom. Me dá, por favor. Acho que eu vou colocar só 2 gotas. Botar umas 5. Tá bom, tá bom. Pode mais, a slime vai ficar dura. Gente, a minha slime já tá pegando um pouco de consistência. Mas cabeça não sei. Só, amor. Gente, o
ela não tem que mexer muito. E depois de um tempo a gente conseguiu finalizar nossas slime. E elas ficaram assim, ó. Deixa eu tirar aqui do pote pra vocês verem Esse melhor. também, pra vocês verem melhor. Ó. Ela ficou boa. É Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o seu like. Se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!